Oi pessoal, tudo bem? A seguir, latidos de 10 raças de cachorros grandes e cachorros pequenos. 1. Latido de cachorro Pinscher. 2. Latido de cachorro sem raça definida, vira-lata. 3. Latido de cachorro Rottweiler. 4. Latido de cachorro Pitbull. 5. Latido de cachorro pastor alemão. 6. Latido de cachorro Shih Tzu. 7. Latido de cachorro Spitz alemão, o Lulu da Pomerânia. 8. Latido de cachorro Golden Retriever. 9. Latido de cachorro Bulldog francês. 10. Latido de cachorro Basset Dachshund, salsichinha. 'E aí pessoal, gostaram do vídeo? Então não esquece de curtir, comentar, compartilhar e se inscreve no canal para acompanhar as novidades, tá bom? Tchau, tchau, até o próximo vídeo.